E aí, pessoal, seja com vocês. Bem-vindos ao Emanuel. Quem fala com vocês é o Matheus. E de hoje são João The Show 24, o MBL aí, o jogo de beisebol, né, pessoal? Então, bora aí pra gameplay. Lembrando, pessoal, estou jogando PlayStation 5. E então, bora pra gameplay, mas antes, deixa aquele like e também se inscreva no canal. Agora sim, bora lá. Eu já vou jogar um joguinho, pessoal. Tá, então vamos lá, agora. Aí posso escolher. Tá. Isso, Jota. Boa, do bigodinho. Boa. Ah, vai vir para o lado. Out. Bora. Boa! Foi bom, galera. Comemorou, então tá bom. Beleza. Ah, entendi. Boa! O Rickney! Batting second, the third baseman, Rafael Devers. Ah, o cara foi bem nessa aí, meu! Batting third, the first baseman, Rick Ball. Top cut. Ah, não chegou. Meus caras são meio lentos também, né, meu? Boa! Batting fifth, the first baseman,
Nathaniel Lowe. Ah, tá me sacaneando. Oi! O cara pegou? Peguei. Ah, me quebrou. Ah, pessoal. Eu vi o Leão. Gostei. Ah, o cara deve estar muito bravo comigo, mano. Acerta uma. Ah, o cara é meio lento, né, mano? Você correndo 2 metros. E foi. Com a base foi. Esse foi boa. Together.
Fusca. Fusca. Eu fui bem nessa, meu chefe. Tava com dois na corrida base. Ah, foi pra trás. Ali, agora aprendi a jogar, meu. Agora já era. Chegou, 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 saiu. The batter number 10. Shortstop. Trevor. Corey. Safe, to safe, to safe. Now batter. The right fielder. Ah, que pegada! Jogou bem. Não sei quando acaba esse jogo, mas... O idiota quase fez errado. E aí? Now batter, left fielder, Evan Carter. No ball, two strikes. One ball, two strikes. Isso. É, eu não sei quando acaba esse jogo.
Ah, pegou de primeira, meu. Up next for the Red Sox, the catcher, Connor Wong. Já era. O que aconteceu? Deu certo, pô? Ah, foi pra fora. Now got it. Center fielder, Jared Duran. Aí, aí. E safe. Alô? Alô? Third baseman, Rafael Dever. Ei. Ah, o cara pegou, meu. Eu não sei até onde vai ser assim. Bom, pessoal, descobri que vai ter um novo negócio. Então, o vídeo foi por hoje. Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, esse foi o The Show NBL, o Baseball, né, pessoal? Achei bem divertidinho. Achei o jogo bem legal. Ainda mais que tô ganhando, né? Mas achei que eu ganhei no mais fácil possível. Mas é um jogo bem interessante, cara. É um jogo, acho que vale a pena estar jogando. Só que parece que é um jogo bem comprido. Então, se é isso aí, comente o que vocês acharam sobre esse gameplay. Comente o que vocês acharam sobre o jogo. E se curtiram, vão lá na PlayStation Plus e adquiriram ele de graça. Então, pessoal, muito obrigado pelo vídeo até o final. Para deixar aquele like também, se inscreva no canal. E até a próxima. Valeu, falou, tchau!